de volta. Vamos começar o jogo. Acertar o inimigo. Trovão. Não peguei o item. Ao infinito e além. Com a vida, agora é o mestre, o vilão. Usar um item. Paralisou o controle, mano. Paralisou não. O controle, oh, que chatíssimo, que raiva. Esse vilão aqui é difícil, mano. Continue, né? Vamos, vilão.
chatice, viu? O controle tá vacilando, mano. Mais fogo. Esse vulcão aqui é bom. Acerta ele. Fogo. Zero vida, mano. Tô com zero. O vulcão, o tem que ter um macete aqui. Destruir foi difícil, mas consegui. Tem mais dele, mano. É dois inimigos, mano. Um par de dois par de inimigo. Imagine os vilões.
local não. Vai as mande seus coleguinhas. Amanhã tem dois vulcão. Perfeito. Perfeito. Acerta ele, vai, acerta ele. Sabia que ele dois foguinho, dois vulcão. Vamos parar aqui.